mais um passe que chega pro Enio, dentro da área, pedalou no fundo, bateu cruzado, olha o gol! Gol! É dele, Gabriel, camisa número 19! Ingressou, tocou na cara do gol, Gabriel batendo pro gol! Gol! Gabriel! Lançamento, Gabriel entrou na área, pintou o gol do Botafogo, chute! Gol! Gabriel, camisa número 9. Espera à direita, dominou o artilheiro. Gabriel entrou na área. Faz, Gabriel, bateu pro gol. Gabriel ingressou na área. O Botafogo conecta o contragolpe na primeira jogada do Gabriel. Na disputa, chega o Gabriel, artilheiro do Botafogo.